Oi gente, hoje eu tô aqui pra fazer brincando de massinha Play-Doh. É muito legal brincar. Ó, agora eu vou falar o que tem. Tem a massinha Play-Doh rosa, a massinha Play-Doh amarela e agora tem esses carinhos. Ai, não sei como se chama. Ó, como tem espelhinho, tem um arbusto bem pequeno, não é aqueles grandão. Um pente, que não dá pra pentear. E tem um ventiladorzinho, que não dá, não tem, isso é só de brincadeira. Tem um castelinho, tem um sapatinho, que eu acho que é da Cinderela. Ó, tem um rolinho e eu tenho mais um, se quiser usar, assim, né? Tem esse daqui que é de furar e esse outro que também é de furar. E daí tem esse negocinho que você pode fazer qualquer coisa com ele, né? Pra juntar as bolinhas que você furou. Aqui é pra cortar uma faca. Não é de verdade, é faquinha, que não espeta, não tem problema nenhum. Mas a massinha Play-Doh, ela tem uma coisa que é para mais de 3 anos, porque senão tem peças, porque tem pode comer, daí, né, que é ruim. Agora vamos começar abrindo as duas. Eu misturei as duas, um pouquinho de nada e coloquei nas duas. Virou laranja, mas não é laranja, não é. É só umas partezinhas que é laranja. Tá bom? Não é laranja. O amarelo não é laranja. É só umas partezinhas. E eu já brinquei muito com essa massinha. Então tá meio mole, né? Eu não mexi muito com ela. Que eu também brinquei com as minhas bonecas, né? Essas coisas assim. Agora vamos deixar o pote lá, que não precisa dele, né? E vamos abrir essa daqui, ó. Quase tava fechando. É bom esse negócio aqui, que daí você pega. É muito legal. Então, vamos fechar, colocar ali. Então agora eu vou começar com a massinha rosa. Daí a gente amassa um pouquinho. E depois vai lá. Eu gosto de fazer assim, ó. Mas eu vou fazer só com esse roxinho. O rosa com o roxinho. Também o roxinho é pequeno. Daí é meio ruim. Daí fica aqueles negócios, né? Gosto mais de usar esse daqui, que é do tamanho mesmo, assim. Ó, eu tô fazendo aqui, tá? Ó, tá bem legal. Eu vou fazer uma massa de pizza. A pizza é bem grandona. Então, já que a pizza tem que ser grandona, eu vou fazer ela como uma bola, tá? Agora. Como um círculo. Agora eu vou fazer os negócios aqui. Como rodar ela pra lá. Um pouquinho pra cá. Aqui. Tem que colocar ela aqui. Vou ajeitando e logo eu falo mais com vocês. Aqui, ó, tô deixando bem em forma de círculo, pra parecer que é uma pizza de verdade.
verdade, mas não é. É uma pizza de mentirinha, de massinha Play-Doh. É bem legal. Esse daqui não veio junto com a massinha Play-Doh, tá? Eu comprei porque eu só tava esses 2 potes. E depois eu falei lá pra moça, minha mãe falou lá pra moça se tinha esses negocinhos pra usar na massinha Play-Doh. Daí tem uma massinha junto com o negócio, mas eu guardei elas pra quando terminar a massinha Play-Doh. Então, ó, tô fazendo aqui os negocinhos. Tá muito legal. Ó, vou ajeitar com uma faca, que é bem melhor. Bem melhor. Não mais melhor, bem melhor. Mas tem que fazer, né? Pra se divertir. Tem que fazer essas coisas pra se divertir, mas é meio chato. Essas coisas. Pra pizza bem ficar muito bonita, você tem que fazer essas coisas, claro, né? Ó, então eu vou fazer como os olhinhos agora. Não vou terminar aquelas partes não, porque vou encher essas partes, tá? Então por isso que eu deixei. Então, ó, tô fazendo... Ó, esse daqui eu enchei bem pequenininha. Agora eu tenho que fazer o sorriso dentro da boca. Aqui. Tá bom desse tamanho. Aqui corta um pouco, né? Corta. Pronto. Ó. Beijo. Até... Ó. Se inscrevam no meu canal. Se inscrevam no meu canal. Deixem um like. E assistam os outros vídeos. E também esse barulho do liquidificador. Então não fiquem como... Não se interessem sobre isso. Ó, se inscrevam no meu canal, deixem um like e tchau, tchau.